Senhoras e senhores, saudações! Aqui quem vos fala é o Detão. Falamos direto da Auto Mecânica 4x4 de Sinop, no Mato Grosso. E vamos começar mais um BDA 4x4. O seu canal de caminhonetes do YouTube. E já aviso logo no começo, estamos gravando um vídeo de sabadão. Ou seja, você está assistindo o vídeo de sabadão. Sabe por quê? Porque temos caminhonete de inscrito aqui da Águia. Sim! SW4 de inscrito. Sensacional. Do Wesley de Peixoto. Aqui é uns 220 km de Sinop, mais ou menos. Show de bola. Show de bola. Conheceu a gente pela internet? E tá aqui, veio fazer uma revisão brutal na SW4 dele. E mais, moçada, a SW4 dele é de uso militar. É de uso sobrenatural. Certo? Muito bem. E pra fazer um vídeo de sabadão, com a caminhonete de uso militar, vocês se lembram daquele acessório que eu falei que eu iria comprar para corresponder com esse uso militar das caminhonetes aqui em Sinop, para corresponder com esse uso sobrenatural? Muito bem, aquele acessório chegou. E mais, o acessório tem tudo a ver com o novo pronome de tratamento que nós teremos aqui no canal, até o momento, que será Guerreiros do BDA. Sim, meus guerreiros, Guerreiros do BDA. Prepare-se agora que eu vou gravar este vídeo da SW4 com um acessório que corresponde ao uso militar. O que você acha que é? O que será que é isso? Então, o que você comprou que corresponde ao uso militar? Faz o seguinte, eu vou colocar ali agora, enquanto isso você pensa aí, beleza? 5 minutos aí eu já volto. E eu já volto trajado, combinado? Aí a gente vai ver a caminhonete. Vamos lá então. Senhoras e senhores, Sargento Chonetão se apresentando para apresentar para vocês caminhonetes de uso militar aqui do Nortão do Mato Grosso. E aí, gostaram do meu acessório agora? Toda vez que a caminhonete for uso militar, for essas caminhonetes aí que vocês acompanham aí, eu vou colocar esse capacete e vocês já sabem a linguagem, a nossa linguagem visual. Capacete do Chonetão aqui, Sargento Chonetão, vocês sabem, ó, caminhonete de uso militar, beleza? Então não adianta o Zé Frizinho perguntar se vai lavar, pelo amor de Deus. Se eu tiver com esse capacete aqui, não pergunta não, que eu te mando pagar 10, hein, Zé Frizinho? Hein, Zé da Vende? Se você ficar perguntando se é pra lavar, eu vou te obrigar a pagar 30 aí, hein? Já aumentei de 10 pra 30, hein? E se perguntar de novo, vai pra 50, hein? Olha lá, então. Então não tem jeito. A caminhonete aqui é o Wesley, mora em Peixoto. Ele veio, saiu de casa de madrugada, chegou aqui pra fazer a revisão, tem que ir embora hoje. Então não tem esse tempo pra fazer essa lavagem, beleza? Agora, e aí, gostaram do acessório novo para apresentar as caminhonetes de uso militar? Ó, ficou bom? Ficou legal? Gostou? Quer um desse aí? Hã? Ó, de ferro, ó. É réplica, é uma réplica da Segunda Guerra Mundial. Depois eu tiro ele fora ali e mostro com detalhes pra vocês, beleza? Vamos lá então. Por enquanto, vou mostrar a caminhonete pra vocês aqui, ó. SW4, cadê o S dela? Tá com 106 mil quilômetros rodados. Acho que não chegou ainda. E aí a gente tá fazendo o quê? Vamos fazer uma revisão, né, nela, brutal. Óleo, filtro. O filtro de combustível já foi removido, certo? Vai passar pelo protocolo Águia de limpeza. Filtro de combustível. O alojamento do filtro de ar, vocês já sabem, também será removido. E aí a gente confere aquela entrada de ar lá atmosférico, se não está entupido. E ele reclamou também da suspensão, a gente tem que mexer em freios. O motor traseiro tem um estourado. Estourado não, sem ação. Certo? E essa caminhonete, moçada, foi trocado o óleo de maneira parcial do câmbio. E ele está reclamando que ela começou a soquear após 10 mil quilômetros dessa troca. Eu vou tirar uma amostra de óleo. E só que eu preciso fazer a troca. Por quê? Porque eu preciso conferir se os ímãs foram limpos. Ele não sabe me informar se os ímãs foram limpos. Então eu vou ter que fazer o quê? Eu vou ter que tirar fora e daí se confere. Aí se você tira fora o ímã para conferir, o que acontece? Perde o óleo. Porque aí você, esse óleo tem 10 mil quilômetros. Se foi trocado de maneira parcial, vai estar contaminado. Você lembra aquele outro vídeo de outro cliente também trocou de maneira parcial, o óleo estava totalmente contaminado? Esse vídeo aqui, ó.
Muito bem. Será mais ou menos o que aconteceu aqui. Eu preciso conferir esse óleo e, para isso, tem que fazer a troca. Aí ele falou, não, vamos fazer a troca então. Troca aí no protocolo Águia. Não sei se o ímã está limpo, se está sujo. A gente vai ter que conferir. Ah, né, estava limpo. Tá aí. Alguém tem visão de raio-x para olhar através do cárter? E outra coisa, uma coisa muito séria que eu vou falar agora. Para de rir. É, você tá aí rindo aí por causa do meu capacete, né? É, então você para de rir aí. É isso aí, para. Uai, que coisa, onde já se viu? Você fica rindo aí só porque eu tô usando capacete da Segunda Guerra. Olha que legal esse capacete. Eu acho tão top esse capacete. Quando eu vi ele pra vender. Netão, como é que você acha essas coisas? Eu não sei, só sei que um dia cheguei lá, o capacete da Segunda Guerra. Não, na verdade, eu lembrei agora, que como é que eu achei ele? Eu vi uma palestra de um desses pensadores e tinha uma réplica lá no escritório do cara. Tava assim, numa mesa dele. Eu falei, ah não, eu quero um desse aí pra mim. Aí eu achei. E eu falei, vou comprar e vou usar pra gravar vídeos das caminhonetes de uso militar. Tudo a ver conosco, né? Sem falar que eu estou falando com os guerreiros do BDA. Então vamos lá. Continuando aqui, quem melhor para fazer esse serviço aqui, estreando o acessório de uso militar, milionário, o Mr. Hilux. Leonardo, você gostou do acessório? Não, não ri não. Eu falei para não rir e você tá rindo. Gostou? Não, Messias, você gostou, Muso? Não, não ri não. E de provisa le vinto la vida me devo. Não, por que vai rir? Não vai rir, não responder, não. Ficou bom, milionário? Ficou bom. Verdade? Verdade. Palavra de escoteiro? É, palavra de crente? Isso. Messias? Ficou bacana, ficou bem legal. Ficou diferente. Você não esperava essa, né? Não. Quando você olhou, ficou pegou de surpresa, né? De surpresa, mas ficou bom, pessoal. Legal, hein? It's been 7 hours and 15 days. Então, gente, é isso aí. Aqui é o BDA, o canal mais surpreendente do YouTube. O canal de caminhonetes mais surpreendente do YouTube. Com essa vocês não contavam, né? Chonetão com capacete do sargento aqui. Deixa eu olhar aqui no reflexo. Olha lá. Só olha o reflexo ali, ó. Deixa eu tirar o flash. Só pra gente olhar o reflexo. Olha lá. Ficou legal pra caramba. Olha aí. Ficou legal demais. Olha isso. Moçada, vocês estão vendo aqui, ó. É tudo de cor. Tira de couro. Aqui a cinta de encaixe do queixo é elonada. Tem aquele apoio aqui na cabeça. Vocês têm que ver que réplica sensacional isso aqui. Dá até pra ir pra guerra. Fica com vontade de ir pra guerra, de curar um estresse. Eu vou pra uma guerra. Compre um capacete desse e pode ir que você tá protegido. Então o milionário tá começando ali a remoção do filtro de ar. Quando ele começar a remoção, moçada, ele tirar ali, a gente vai ver aquela entrada. E depois eu levanto. Ô, milionário, o mostrador traseiro tá desmontado, você já montou no lugar de volta? O traseiro eu já montei de volta. Ele montou por causa do peixe não ficar pendurado. Mas ele tá sem ação. Um amortecedor. Depois eu vou mostrar para vocês isso aí também. E aí a gente continua na revisão brutal aqui da caminhonete do Wesley. Beleza, moçada? Beleza, moçada não, né? Beleza, guerreiros? Agora tem que ser guerreiros para combinar com o capacete. Olha, e para de rir. Para de rir. Toda vez que eu fico de frente em frente com vocês, você começa a rir, né? Então para um pouco aí. Tá bom. Aproveita aí e dá uma bicada no like. Sabe aqueles detalhes, pequenos detalhes que fazem uma grande diferença? Muito bem. Milionário me mostrou aqui, ó. Ele soltou a pista de freio. Antes, vamos acompanhar aqui o milionário tirando o óleo do câmbio pra gente ver como é que tá. Esse óleo trocar de modo parcial. Esse óleo tem 10 mil quilômetros aí, certo? Aí, menina, pode ir. Olha aqui, gente. Vocês acompanharam aqui em tempo real. Tirando um óleo com 10 mil quilômetros após a troca parcial. Pode tirar, gente. Vamos trocar. Ele falou que tivesse ruim. Eu vou deixar essa amostra aqui para ele ver o óleo, como que saiu. Olha aí. Vocês já viram quando a gente troca, né? O óleo sai vermelhinho lá no retorno. Muito bem. Voltando a falar do freio, olha o milionário aqui, ó, ele mostrou a pinça de freio, entendeu? É um detalhe, pegamos um pequeno detalhe, entendeu? O pino da pinça, a trava é pro lado de dentro. Certo? A travinha, essa travinha aqui, ó,
essa travinha aqui e esta travinha aqui, ó, é do lado de dentro. Até por um quesito estético, gostado. Olha que beleza que é o pino, certo? Do modo correto. E aí você coloca essa travinha não tão bela quanto o pino. É funcional assim? Tá, é funcional. Mas o que importa aqui é que a montagem correta é com o pino, a trava melhor, internamente, certo? A trava pro lado de dentro. Dos dois lados estava montado virado. Beleza? Então aqui, ó, vocês acompanharam aí, o óleo tá sujo, com 10 mil quilômetros, o óleo está sujo. Vamos trocar esse óleo aí. O disco de freio da CW4, ele é maior que o da Hilux, tá? O disco de freio da CW4 é da Hilux, é maior, mas a Fremax já lançou o disco de freio. Então, temos o disco de freio da SW4. E aqui na traseira, olha que interessante, a gente tirou primeiro esse amortecedor aqui, tiramos primeiro esse, certo? E tá, ele tá, esse tem ação. Aí eu falei, vamos conferir o outro. Às vezes você fala assim, ah, um tá bom, outro tá bom também, né? A gente tirou fora o outro, moçada. Tá sem ação de tudo esse amortecedor aqui. Você levanta ele, ele chega aqui em cima e para. Então, assim que o milionário acabar de mexer lá, nós vamos tirar o amortecedor de novo aqui, que ele colocou o amortecedor ali pra não ficar pendurado o eixo aí. Beleza? Então, disco dianteiro e pastilha, pastilha traseira, óleo e filtro do motor, óleo lubrificante, foi colocado um Bardal B12 Premium no motor. Vai ser colocado o Max S10 para tratamento intensivo do diesel. Tudo o de melhor aqui para o nosso inscrito Wesley de Peixoto. E como ele usa essa caminhonete para uso militar, certo? Uso... Não é sinopense que ele é de Peixoto de Azevedo, né? Então não pode ser uso sinopense. Uso mato-grossense, uso militar, né? Que aí todas as vezes que for uso militar eu vou colocar meu capacetão do sargento aqui. Gostaram? E aí, olha que legal, moça. Olha que legal. Deixa eu mostrar pra vocês ali. Eu falei que ia mostrar o capacete, né? Deixa eu ver aqui. Vamos mostrar aqui no balcão aqui, ó. Ele tem aqui um botão de pressão, ó. Você tira aqui, certo? Aí você, ó. É como eu falei pra vocês, é metálico, tá? Ele é metálico, ó. Ele é metálico. Tem um forro plástico. E olha só a estrutura desse capacete. Réplica perfeita. Uma tira de couro. Cinta do queixo lonada. Olha lá o apoio da cabeça. E a redinha de camuflagem. Sensacional, né não, moçada? Sensacional, olha aí. Show de bola, né? Gostaram? Então é isso aí. Nova linguagem visual aqui do BDA 4x4. O capacete do soldado nas caminhonetes de uso militar. Então vamos lá? Então vamos. Ó, vamos tirar esse óleo fora aí. Vamos ver esse óleo, certo? Como é que é, melhor? Você falou do bujão aqui? Saiu carroça dura, saiu dura. Ó, ó. Como é que é? Ó o bujão. Ó. Ei, ei. Apertaram demais o óleo. Olha a cor desse óleo. Dá uma olhada nesse óleo aí com 10 mil quilômetros apenas. Troca parcial não se pode fazer. Eu não sei como é que fizeram essa troca 10 mil quilômetros aí. Mas não era para estar tão sujo assim, não é mesmo? Vamos fazer o protocolo Águia e boa. Vamos ter que avaliar se dá para nós usar esse bujão aqui, hein? Poxa, o cara estragou o bujão. Brincadeira, hein? Mas é isso aí. Estragou o bujão, fazer o quê? Leonardo, você consegue tirar o amortecedor traseiro ali? Tirar ele? Pode. É, pra mostrar a ação dele ali. Olha o milionário, moçada. Você é um menino de ouro. Você é um menino de ouro, gente. E tem que apoiar o amortecedor com o estrupício ali, tá vendo? Tem que apoiar com o estrupício. Deixa o milionário chegar aqui, eu vou atender um cliente que ligou agora aqui. Já voltamos aqui mostrar o amortecedor. Pera aí. Vamos remover o cárter. E sempre aquela quantidade misteriosa que mesmo após você deixar drenando totalmente, fica por cima do cárter uma boa quantidade de óleo queimado. Faxina, dá uma fenda aí, por favor. Uma fenda. Aí ele mesmo, sabe? Filho de Dona Salete. Habilidade do milionário, moçada. Muita categoria. Olha só.
Olha a quantidade de óleo que fica em cima, sabe? Do carro. Olha a quantidade, vamos derramar. Olha aí. Vamos ver aqui os ímãs. Bom, os ímãs tem uma sujeira, tem uma limalha. Ó. Não tá tão sujo como tradicionalmente falando esse óleo. Eu acho que ele tava abaixo do nível, mas o óleo tá muito sujo, vocês estão vendo? O ímã não tem aquela limalha, tem uma sujeira, ó meu dedo, ó. O ímã tem uma sujeira, mas não tá como tradicional. Mas tá bem sujo o óleo, inexplicavelmente sujo esse óleo. Olha aí. E olha a qualidade do óleo que tava em cima, olha aí, moçada. Olha a sujeira do ímã ali soltando, tá vendo? Esse mais claro aí no meio, então é a limalha que soltou. Enfim. Com 10 mil quilômetros, uma toca parcial. Agora não sei se lavaram esses ímãs ou não lavaram. Não faço... Não dá pra gente saber. Mas não gastou a quantidade de óleo necessária pra fazer a troca. Beleza? Então é isso aí. Vamos fazer o protocolo AG agora. Trocando o filtro. A milionária já tá removendo o filtro ali. Ele já está removendo o filtro. Vamos pegar um filtro novo. Óleo novo. Junta. Olha os parafusos. Olha aqui, olha como é que o parafuso sai ali do cárter, vocês estão vendo? Ó? Olha como é que sai o parafuso. Daqui a pouco, vocês conferem como é que esses parafusos vão voltar para serem montados. E aqui no amortecedor, como eu disse para vocês, milionário é um menino de ouro, olha aí, moçada, o amortecedor traseiro. Deixa eu, com a mão só, vou tentar levantar ele aqui, vamos lá. A mão só, com a segurando... Olha aí, aquele do lado direito lá, além de ser bem mais difícil de pressionar ele, você pressiona e ele volta. Esse aqui não, ó, pressionou e ficou parado, certo? Então, amortecedor traseiro tem que fazer substituição. Ligação recebida, gravação interrompida. Muito bem, então o amortecedor traseiro tem que fazer a troca dele, ó, sem ação, totalmente sem ação. E olha que coisa. Esse amortecedor traseiro é Toyota, é da Tokiko e é na Tailândia. Feito na Tailândia aí, ó. Toyota, Tailândia, Tokiko. 48530-0K030. Beleza, amortecedor original então. Netão, qual que é o KM dessa caminhonete, Netão? O KM dela é 106.456. Beleza? 2016. Revisão brutal, protocolo Águia, moçada. Moçada não, né? Guerreiros do BDA. Tem que ser guerreiros do BDA, afinal de contas, agora eu tenho uma linguagem visual correspondente ao uso militar das caminhonetes aí. Gostaram? Não ri não. Para de rir toda vez que eu mostro aqui o capacete, beleza? É isso aí. O milionário já instalou aqui o filtro novo no lugar. Olha o filtro novo aí. Sempre filtro novo, tá? Protocolo Águia, sempre filtro novo, sempre. Vai fazer troca de óleo, filtro novo. Olha como é que esse óleo tá queimado. Tá vendo aí, ó? Tá escurecido. Olha o filtro aí. Olha ele aí no dedo do coletor. Tudo bem que aqui ele misturou com óleo motor, né? Mas vocês viram no momento que ele tava saindo. Trocando o filtro. E aqui a junta, mano. Tem que colocar a junta nova. Não adianta. Olha aí. Junta nova, original. Chic show. Gasket Oil Pan. 35168-71010. Made in Japan. Chique show, não é mesmo? Vocês acompanharam também ali o amortecedor, como que tá fraco. O amortecedor traseiro. Vamos fazer daqui a pouco, só tem que o milionário colocar o cárter no lugar. Vamos fazer o protocolo AG aqui de diálise. Vocês vão ver o primeiro óleo que vai sair e depois eu filmo o último óleo para vocês verem como que fica a troca 100%. Show de bola?
E para quem não sabe, às vezes as pessoas vieram aqui no canal em busca de informações de SW4. No começo do vídeo eu falei, esse é um vídeo de sabadão. Sabe o que significa? Significa que neste vídeo eu responderei as 20 melhores perguntas da semana. Eu leio as perguntas. Se você usar a hashtag Pergunte ao Mecânico Netão e eu ver a pergunta, né? Você vê, você faz a pergunta, o YouTube não manda ou eu não vejo, enfim. Eu com certeza vou tentar responder, porque eu estou entendendo que você sabe que nós temos as respondendo perguntas no sábado. Portanto, coloque a hashtag Pergunte ao Mecânico Netão, faça a sua pergunta, que ela poderá ser escolhida para ser respondida no sábado, ok? Então, ao final deste vídeo ou deste serviço, começamos as perguntas e respostas do BDA. Pergunte ao Mecânico Netão. Ó, o pessoal fica perguntando aí dele, aí a ele aí, ó. Macho Man Freshneg, né, Freshneg? Você pediu um capacete igual ao meu, não pediu? Igualzinho. Ele falou assim, ó, Netão, esse capacete aí ficou top, hein? Esse capacete ficou show de bola, não foi, Freshneg? Chorando se foi, quem um dia só me fez chorar. Continuando o protocolo Águia, olha isso aqui, moçada, a pintura do cárter. Ô, melhor, você pintou com pistola, meu filho? O que, que é isso aqui? Pintura original? Olha aqui, pintura do cárter. Para voltar pro carro desta maneira aqui, ó. Pintado, certo? Olha que beleza. E olha aqui por dentro. E vou resumir com duas palavras. Parabéns! Após a conferência na pintura espetacular que o milionário fez no cárter, vamos conferir a parte que interessa. Que é a parte interna do cárter, não é mesmo, moçada? Independente da pintura, falar que é nutelice ou alguma coisa do tipo, a intriga da oposição a gente nunca vai prever. Olha aqui o capricho dele fazendo a instalação dos ímãs, devidamente limpos, higienizados e sensacional, moçada. É uma verdadeira asepsia na peça. Olha aí, vocês viram no começo como é que estava esse cárter? Olha agora aí. Agora sim vai voltar pro veículo, para a caminhonete, com a junta nova. Tudo devidamente higienizado, como vocês estão vendo. Olha os ímãs aqui. Eu passo o dedo, ó. Vocês estão vendo o meu dedo aqui, ó? Eu passo o dedo aqui. Ó, continua limpinho. Vocês viram a quanto que estava antes, né? E aquele detalhe do protocolo Águia. Olha os parafusos aqui. Lembro que tinha terra no parafuso. Tudo encardido. Então, lavou, passou no esmeril, passou na escova de aço, lavou, olha aí. Tá vendo? Protocolo Águia. Câmbio é assim, moça. Não tem... Essa troca parcial, isso não existe. Entendeu? Isso aí, como diz minha mãe, eu só rebostei as coisas aí dentro aí. Não existe. Tem que ser assim. Tira tudo, coloca tudo e o mais importante, a diálise. Tem que fazer a diálise. Beleza? Bora lá então. Aqui na Água Automecânica nós temos o Cowboy Mig. É, a gente tem Cowboy e o soldado. O sargento. E o sargento. Ficou massa? Ficou bonito? Vamos começar agora a diálise do câmbio da SW4 do Wesley. Olha o apresentador aí se preparando já para apresentar para vocês o serviço. O óleo novo vai ser abastecido. Olha a cor do óleo novo aqui no, na mangueira. Quando esse óleo da diálise que sai aqui na frente tiver a cor daquele óleo ali, aí está trocado, beleza? Você já conhece o protocolo Águia, mas é sempre bom a gente falar sobre isso. Para deixar claro, principalmente para as pessoas que chegaram no nosso canal. É a primeira vez que chegaram aqui no nosso canal. Temos o apresentador, que está com o seu chapéu do cowboy. Ali tem o cowboy e o soldado. O cowboy e o sargento apresentando o vídeo. Daqui a pouco a gente continua aqui. O milionário foi chamado ali. Só um momento. Milionário no comando do ataque para iniciar a diálise. Vai lá! Dá um toque.
Olha a cor desse óleo. Olha lá o de trás, olha esse da frente aí, ó. Olha da cor, ó. Ó o apresentador. E ó. Vamos fazer a diálise aqui, tirar todo esse óleo queimado de dentro aí, ó. Quando esse óleo sair vermelhinho, como lá de trás, tá trocado. Vamos acompanhar aqui agora essa diálise. O apresentador está aqui, ó. Foi beber água? Você foi beber água? E aqui, o guerreiros do BDA, é o seguinte. Não tem os amortecedores daqui da Raiz Cérebro 4, acreditam nisso? Não tem o amortecedor traseiro. Aquele amortecedor que vocês viram ali, sem força, vai ter que ficar na caminhonete por enquanto. Não tem, se não tem, não tem jeito, não tem o que a gente possa fazer, né? Peito de aço lavado para voltar para a caminhonete assim que terminar o serviço. Milionário abastecendo o óleo novo, olha aí, ó. Óleo novo sendo abastecido. E daqui a pouco a gente confere o quando chegar no ponto de trocar. Olha o apresentador. Olha aí, apresentador. Ele falou que ele tá com a roupa de cowboy agora. Não dá com a roupa do homem de ferro. Ah, aliás, chapéu do cowboy e roupa do homem de ferro. Ele agora é o homem, o cowboy de ferro, é isso? Olha a mãozinha dele de apresentador. Mostra o óleo lá que tá saindo lá. Vai sair agora. Ó, o milionário abastecendo ali. Aí, pelo milionário, essa aqui já é a última. A última etapa da diálise. Vocês viram o primeiro óleo que saiu, certo? Muito bem. Vamos acompanhar agora o último. Olha lá a mangueira lá atrás, do óleo novo. Tira a mãozinha um pouquinho. Isso aí. E olha o óleo que vai sair agora aí. Que beleza, hein? Olha aí. Pera aí, Miguel. Olha aí que beleza. Olha aí, diálise. Olha a mangueira lá atrás. E olha aqui na frente, saindo. Olha a quantidade de óleo que saiu. Olha a quantidade de óleo que saiu. Agora sim, tá trocado, protocolo Águia, com diálise, com tudo. Beleza? Tá pronto, moçada. A troca aqui tá pronta agora. Pera aí, só um momento. Fala. Um dia eu gravei um vídeo sozinho do Dedé. Você gravou um vídeo sozinho? Cadê esse vídeo? O pessoal vai querer ver. Tá, não sei. Então, gente, vocês viram aí? Agora tá feita a troca 100%. Todo o sistema do câmbio automático foi tirado fora agora. Para chegar nesse ponto aí de troca, gasta-se em média 14 litros. O milionário gastou até agora 11, é isso, milionário? Vai colocar mais dois agora, dá 13. Ele acerta o nível, esquenta, coloca mais um que dá 14 e fecha o circuito do câmbio. Beleza? Deixando o nível aquecido. Top Gun, beleza? Como eu mostrei pra vocês, eu não sei se... aqui, ó, a amostra que eu guardei aqui pro cliente, ó. Do óleo que saiu. É o primeiro óleo lá. Quando a gente tirou o cárter, ó. Quando a gente drenou o cárter, olha aí o óleo aí. Ó. Vou colocar do lado aqui do novo que o milionário tá colocando, ó. Ó. Tá vendo? Então é isso, moçada do BDA. Não, guerreiros do BDA, amigo. Fala aí. Falei, ó, fala pessoal assim. Fala assim, moçada, eu gostei de guerreiros. Moçada, eu gostei de guerreiros. Então agora é guerreiros do BDA. Agora guerreiros do BDA. Gostou do capacete do Dedé? Gostou muito? Gostei do cowboy. Você gostou mais do cowboy? Então tá bom, então.
Criança é sinceridade pura, né? Ele gostou só um pouco, só. Vamos lá, então. Vamos terminar o serviço aqui. Já daqui a pouco a gente traz mais detalhes da revisão do nosso escrito. E não se esqueça, eu estou gravando um vídeo de sabadão com o capacete agora do nosso comunicação visual de carro de uso militar, de caminhonete de uso militar. Então vocês já sabem. Daqui a pouco, pergunte ao mecânico Netão. Finalizando a revisão brutal. Olha aqui o milionário agarrado na orelha, trocando a lâmpada, milionário, é isso? A lâmpada de LED ali do farol de milha, famoso Cilibrim, CBE. Olha ali. O milionário tá terminando ali, ó, fazendo, mexendo na lâmpada. Fica show, chique show, não é mesmo? A caminhonete tá aqui. Chegou do alinhamento agora, foi feito o alinhamento. Aí, infelizmente, moça, por falta de peça, não conseguimos trocar os amortecedores traseiros dela, os amortecedores traseiros, certo? Vai ficar para a próxima. Então tá aqui, ó, SW4 Prata SRX. Show de bola, né? Show de bola. 100%. 100%. Então é isso. Caminhonete com 106.464. E vamos fazer o seguinte, vamos escutar a melodia. Deixa o milionário terminar ali, vamos escutar a melodia dela, não é mesmo? Vocês estão gostando aqui do meu capacete? Todo mundo experimentou, todo mundo. O Flash Negro, o único que eu tirei uma foto foi o Flash Negro, a foto que eu tirei dele aí, ó. Todo mundo colocou na cabeça ali o capacete pra ver como é que era, sabe? Vocês ficaram rindo? Depois queria experimentar. Quase que eu falei, quem ri também não experimenta, então. Show de bola, né? Sensacional. Ó, milionário agarrado na orelha. Deixa eu abrir o capô aqui. Foi feita a higienização do ar-condicionado. Higienização do ar-condicionado dela. Show de bola. Vamos lá, então. Abre o capô pra nós aqui, muso. Abriu o capô e dá partida para nós. Vamos escutar a melodia dela. Vamos escutar a melodia. Pessoal, espera esse momento. Já abri já. Só abrir o capô mesmo aqui. Só levantar. Já abri já. Só levantar aí que eu já abri. Ó, protocolo Águia. Filtro trocado. Combustível. Filtro de ar. Alojamento. Vamos escutar a melodia agora. Então vamos. Partida! Muita melodia, não é isso? Muito bem, então nós acompanhamos mais um vídeo de carro, de caminhonete, de inscrito. Desta maneira, nós vamos começar agora. Gostou desse vídeo aí? Show! SW4 fazendo revisão e lubrificação. Muito bem. Feito pastilha, disco. Eu comentei com vocês, né? O disco dela é maior, tá? SW4 tem o disco maior que da Hilux, beleza? Desta maneira, a gente encerra mais um vídeo do BDA, o seu canal de caminhonetes classe A. E já que é vídeo de sabadão, vamos começar agora o que você está mais esperando. Perguntas e respostas do BDA. Pergunte ao mecânico Netão! Para nossa alegria.
Mais um sabadão chegou e com ele o já tradicional BDA 4x4 de sabadão com as perguntas e respostas dos inscritos deste canal. Este, eu diria que é um dos canais mais que os inscritos participam, né? Porque semanalmente temos um vídeo de pelo menos uma hora com as perguntas e respostas, vídeos, fotos, tudo aquilo que vocês mandam aqui para nós. A gente tenta colocar no vídeo de sabadão. E para comprovar isso, vamos começar, sabe com quem? Sabe com quem a gente vai começar? Com o apresentador. O apresentador acaba de chegar, entendeu? Vê aquela outra cadeira lá que tem rodinha, tá por aí? Ou tá longe aqui? Daqui a pouco o apresentador se apresenta aqui. E para comprovar isso, quem melhor? Quem? Quem melhor do que ele? Dimas Godoy! O Farinha Dimas! A farinha feita de uma planta da família das Euphorbiáceas, Euphorbiáceas. O Farinha Dimas, ele é torneiro, ele é serralheiro, massagista, joga tarô, lemão, entendeu? Dá conselhos financeiros, é minerador de criptomoeda, é trader nas horas vagas, entendeu? Ele faz de tudo. Então ele tá com um projeto de carro. E nada melhor do que ele mandando o vídeo, ele apresentando. Afinal de contas, ele vai... Eu não sei não, mas acho que teremos um canal novo em breve aí. E aí, olha aqui, o apresentador. Vai lá, apresentador, chega aí. Olha aqui, pera lá. Pera aí, apresentador, pera aí. Pronto, o apresentador chegou. Então, chega um pouquinho mais pra lá, apresentador, vamos lá. Bom, deixa eu ver como é que eu vou passar a mão aqui, apresentador, aqui assim. Não dá. Vai, tá bom aí? Vai indo? Dá pra ir? Beleza aí? Tá. Então vamos. Então, como eu estava falando, o apresentador, fala um tom garbosa pra galera aí. Tão garbosa. Fala, garra na orelha. Garra na orelha. Muito bem, como eu estava falando, quando é com Dimas, acontece de tudo. Aí, moçada, então vejam vocês, guerreiros, vejam vocês o vídeo que ele me mandou apresentando o projeto dele. Com vocês, Dimas Godoy. Bom dia! Olha aí, gambiarra mais chique do mundo. Aqui sim, hein? Aí, Netão, eu fabrico qualquer coisa. Qualquer coisa que você me mandar, eu fabrico. Ó, motor de Twist 250. Olha só. Eixo da frente estilo industrial. Direção customizada. Reverso do motor para dar ré. É o bicho mesmo, hein? Vou mostrar meu torno aqui para você. Olha o torno, 1920 o ano dele, vê? Ele lá é 1900 não sei o que. Olha a bagunça que tá a oficina. Minha come corujinha. Só come corujinha aqui, troquei toda a mecânica dela é de Kombi Clipper. Tirei aquelas caixas de redução, ó. Coloquei tudo igual, tudo reformadinho, direção hidráulica. Meu filho tá no quarto ano de engenharia e projeta pra mim as coisas. Eu sou burro, só tenho oitava série só. Eu sou tipo autodidata, né? Entendeu? Sou poliglota.
radiador da CB300 para ficar legal. Ai, aqui, olha. Por enquanto não tem bruto ainda, não. Mas vai vir, vai vir. Isso aí. E um abraço para todos. Gostaram? Ele é de Sorocaba. Tiver algum projeto desse tipo aí, de máquina do. Máquina do terror aí, do carro do Dick Vigarista, fala com ele. Como é que é o nome do carro do Dick Vigarista, né? Máquina do terror não, máquina do terror é daquela. Quem assistiu Corrida Maluca aí? Não é do Dick Vigarista, né? A farinha é feita de uma planta da família das eufobiáceas. Eufobiáceas. Vocês perceberam o boné que eu estou usando? Sabe quem me mandou? Foi o nosso inscrito lá de Pernambuco, Jefferson Lins. Ele me mandou de presente de aniversário. Ele falou assim, Netão, você é fã do Senna, assim como eu. E eu tenho e ele conseguiu essa réplica do boné que o Ayrton Senna sempre usou. Certo? Olha uma foto do Ayrton Senna com esse boné aí. Tá vendo? E aí eu falei, cara, melhor presente não há. Melhor presente não há. Sensacional, Jefferson. Obrigado, viu? E pra quem não sabe, meu aniversário é dia 31 de agosto, beleza? E aí... Quem quiser me mandar os parabéns, manda os parabéns. Ah, Netão, não vai dar tempo de mandar presente. Beleza, ano que vem, se agenda aí pra você mandar um presente então, hein? Beleza? Jefferson, aquele abraço aqui. Manda aquele abraço pro Jefferson aí. Aquele abraço, Jefferson. Jefferson. É isso aí. Esse é o nosso canal, sabe? O canal mais familiar do YouTube. Por fim, as apresentações de hoje... Como vocês sabem, eu estava viajando, portanto, por isso nem tivemos live nem vídeo sabadão semana passada. E na estrada eu parei na placa para tirar foto, as fotos lá na placa tradicional, que eu espero que se transforme em local turístico, em ponto turístico aqui do canal. Quem vier com caminhonete, para lá, tira uma foto e me manda. É, depois do trevo de Diamantino, ali subiu a Serra da Caixa Furada, subiu a Serra do Posto Gil... Você vai pegar para direita para Sinop e em seguida tá essa placa lá. 311 quilômetros. Um pouco antes dessa placa, tem uma outra placa que está escrito 332. Óbvio que ela está errada. Essa placa dos 311 aí que importa. Aí passou um caminhoneiro, que é inscrito do canal e amigo do meu irmão, e filmou. Olha só ele filmando aí a garbosa na placa. Veja a filmagem da placa. Aí é o Netão. Rapidinho, viu? Muito bem. Em seguida, eu acho que eu ultrapassei ele na estrada e ele foi filmando a garbosa. Foi filmando a garbosa. Olha aí ele filmando a garbosa. A garbosa correndo. Garbosa. Corre, garbosa. Deixa eu ir. Vamos dar tchau pra galera aqui. Fala. Pessoal, tchau! Pessoal, tchau! Já vou ir pra casa. E a Repsol é bom. Opa, e a Bardal é bom. Repsol também, fala. Repsol é também. Então, peraí, deixa eu fazer a doce aí. Deixa o boné aqui. Vai lá agora. Se eu não fechar essa porta direito, o Renato Michelini vai ficar pensando nela. Então deixa eu fechar ela direito. Pronto. Agora que eu fechei a porta, o Renato Michelini vai ficar tranquilo. Ele assiste tranquilo o vídeo. Muito bem. Assistiram o vídeo aí? Do nosso inscrito filmando a garbosa? Corre, garbosa. Corre, garbosa. Vocês perceberam que a garbosa não soltou nenhuma fumaça preta? Pois é. Ela tava usando esse produto aqui da Bardal, ó. Eu coloquei ele pra ir pra Cuiabá. Aliás, coloquei. Deixa eu mostrar pra vocês aqui, pera aí. Uns dois tanques antes, eu coloquei esse aqui, ó, Max Diesel, pra fazer a limpeza em dois tanques. Depois, na viagem, eu coloquei esse aqui, ó, pra fazer a viagem. E aí abasteci quando eu cheguei e coloquei mais um também. Você viu aí? Netão, esse aqui limpa. E esse aqui, Power Diesel, como diz o nome Power, ele aumenta o cetano do diesel. Portanto, confere um certo aumento de potência, entendeu?
Mas eu senti a caminhonete uma arrancada melhor, eu senti uma arrancada melhor da caminhonete. E eu falei com um inscrito na live, e eu falei pra ele qual bardal B12 ele deve colocar, que ele falou que não tava sabendo qual era. Esse aqui, ó, B12 Premium, esse que tem uns traços vermelhos no rótulo, tá vendo? Esse bardal aqui, ó, que eu falo que é o carro-chefe. Coloca em motor diesel, gasolina, todos. Eu uso na Garbosa o B12 Turbo, aquele tradicionalzão. E esse aqui, ó, para os diesels S10, ó. Tratamento intensivo para diesel S10. Vocês estão vendo? Então, é esse aqui, ó. Esses dois produtos aqui são os produtos, digamos, os melhores que eu... digamos, o carro-chefe, que atende a essas caminhonetes melhores, não. Todos os produtos são bons naquela finalidade que eles são destinados. Mas esses dois aqui é o carro-chefe que eu estou sentindo aqui, que os clientes estão pedindo para colocar. A gente explica esses dois aqui, ó. Beleza? Terminadas as devidas apresentações, vamos correr para o abraço logo, que já está na hora da gente... Já está acabando o expediente. Vamos começar com o Alfredo Watanabe. O frio do pressurizado do diesel da Hilux Nova é bom trocar com quantos quilômetros? Alfredo, por incrível que pareça, esse filtro não tem previsão de troca, certo? Ele não tem uma previsão de troca. Aí você troca ele, eu aconselho aqui trocar ele mais ou menos com 100 mil. Por volta de 100 mil você troca esse filtro aí, beleza? Ele não tem previsão de troca, beleza? Troca com 100 mil, show de bola? Carlos Roberto, de Franca, São Paulo. Netão, chassi e serviço bem feito. E outra coisa, Netão, Hilux Diesel 3.0, ano 2006. O aditivo para óleo diesel é bom ou não? Resolve, é bom ou não resolve nada? Se for bom, me indique uma marca boa que ajuda os bicos e economia. Carlos Roberto, aqui, cara. Bardal. Para mim é a marca mais recomendada que a gente pode ter para diesel. É essa aqui, ó, sem dúvida alguma. Esse aqui são os produtos que a gente recomenda. Como eu falei para você, coloca uns dois tanques desse aqui, ó, para dar uma limpada. Depois você usa esse aqui para aumentar a potência nela, ó. Esse aqui, ó, certo? Se você usa o diesel S500, não é isso? Se você se obrigar a usar S10, aí é bom você colocar um como esse aqui, ó. Um tratamento intensivo para diesel S10. Beleza? E no motor, se você quiser colocar, tem tanto o B12 Turbo como o B12 Premium. O B12 Premium, qual a vantagem dele? Ele tem condicionador de metais na formulação. Beleza? Mas no seu caminhão de 2006, usa o B12 Turbo. O tradicional B12 Turbo, beleza? Carlos Roberto Bernardes. Mais um Carlos Roberto. Ó. Falar em câmbio de S10, a minha 2001 diesel manual 4x2 recomenda óleo Dexon 3. Está correto? Gostaria de colocar um óleo mais viscoso, principalmente em altas temperaturas de operação, pois não tem retentor novo que aguente os vazamentos. Tipo 75W90. Daria problema? Carlos Roberto, tá certo. É o Dexon 3 mesmo. O Dexon 3, digamos, se a gente fosse falar qual que era a viscosidade dele, ele seria mais ou menos um óleo 80. Então, se você colocar um 75W90, talvez em alguns momentos de maior temperatura no câmbio, esse óleo vai esquentar. Porque esse óleo trabalha com a temperatura... O óleo 75W90... Quando ele está frio fica 75, quando está quente fica no 90 a viscosidade do óleo. O ideal sempre, coloca o recomendado. É Dexon 3 mesmo, então você coloca ele, não muda não, tá? É o que manda no seu câmbio, coloca ele, beleza? Fábio Ferreira, Netão, eu comprei um Silverado motor 6 cilindros, Sprint. O dono anterior usava óleo diesel comum. Mas está difícil de encontrar óleo comum aqui na minha cidade. Eu posso usar o óleo S10? Fábio Ferreira, na minha opinião, poder não pode, cara. Porque a sua caminhonete, quando foi projetada, o óleo S10 nem se usava, certo? E como a gente estava falando com algumas pessoas, o S10 é um óleo seco. Por mais contraditório que seja um óleo ser seco, o S10 é um óleo seco. Então o que eu te aconselho? Colocar o S10 e colocar o tratamento intensivo para o S10 da Bardal. Para você prevenir uma quebra de bomba ou bico, para prevenir. Netão, soluciona? Não vou dizer para vocês que soluciona, gente, mas vai prevenir bastante, entendeu? A gente começou agora os produtos da Bardal aqui, ativação completa. Vocês já viram os vídeos aí que eu fiz de sábado, né? Apresentando. Vou pensar em alguma coisa para a gente fazer a apresentação dos produtos, certo? Então eu te aconselho o seguinte, nesses caminhonetes mais antigas, nos modelos Garboso, caminhonete mais antigas, se na sua cidade não tiver óleo comum para usar,
compra o Max S10, beleza? E coloca. Cada tanque você põe um desse aqui, ó. Você pode ver que ele trata, se eu não me engano, até 200 litros. Mas tem toda a... tem toda a... as instruções de uso aqui no rótulo traseiro, beleza? Frederico, viva livre ou morra. Eu não, o Frederico tá meio lutador hoje, tá meio libertador essa semana. Falando essa frase aí. Falei, Fred, o que você quer dizer pra nós aí? Viva livre ou morra! Independência ou morte! Gilberto Vicente Silva, olha o Gilberto aí, ó. Netão, boa noite. Vídeo de sabadão muito bom. Peço ajuda. A minha raçuda 2010, fiz uma revisão do cardan há um mês. Troca do rolamento e das cruzetas. Mas continua dando soco lá atrás, no cardan. Pega no diferencial traseiro. Girando o cardan com as mãos, dá de sentir uma folga. O mecânico examinou e disse que era normal. Está correto? Estou preocupado porque é muito chato quando fica dando soco. Sou aqui do Rio Grande do Norte e aguardo sua resposta, tá? Obrigado. Gilberto, é como eu sempre falo, né, cara? Relação à folga, é meio difícil eu falar se é normal ou não. Folga tem. Uma folga vai ter, sim. Agora, para mim saber se é normal, porque a folga ali, é vários itens que podem estar com folga. Mas não seria o caso da sua caminhonete. Que óleo você já trocou o óleo dela? Coloca um óleo, coloca o óleo correto. Não sei se você trocou esses dias. Faz uma troca de óleo. As cruzetas que você colocou de marca boa. O rolamento você colocou Spicer. Porque se você botou alguma peça que não seja dessas marcas que eu estou falando, pode ser essas peças que já estão com folga, mesmo novas, entendeu? Mesmo novas ficam com folga. Então, e o soco, eu sei, na hora do soco, você faz o seguinte, na hora de tirar o pé da embreagem, se o seu carro for automático, na hora de tirar o pé do freio, sempre tira de maneira mais suave, para dar menos soco, certo? Mas se tem um soco, você está sentindo um soco, cara, como é que eu vou te falar? Enfim, eu diria isso aí, manda checar de novo, ver se não tem nenhum, ficou nenhuma folga, ver se a luva espiga ali também justinho, né, aquela parte do meio do cardan ali, e ver o óleo do diferencial. E pelo sim, pelo não, dá um reaperto geral no molejo traseiro, reaperta os grampos, coloca os calços novo, vê as buchas do jumelo, vê a bucha dianteira, entendeu? Dá uma geral no molejo também, um reaperto no molejo, beleza? Hélio Filho, olha que opinião sensacional do Hélio Filho, com tantas opções no mercado, ele comprou justamente um SUV de shopping. Na primeira lama, no primeiro barro, já danifica um monte de sensores. No primeiro posto com combustível ruim, o carro para de funcionar. Não que a culpa seja do consumidor, mas ele precisa escolher melhor o carro que compra. Veja alguns youtubers elogiando e recomendando carros usados da Citroën. E quando há defeito, você não encontra o YouTube para ajudar a pagar o conserto. Da mesma forma, uma mulher comprou um Renegade e queria cruzar a Transamazônica com ele no período de chuvas. Só lama e mato. Façam suas escolhas mais inteligentes. Fica a dica. Moçada, realmente... O LX falou uma verdade aqui. Existem carros que são 4x4, tal, carrega um nome que remete a guerra, off-road, tudo, mas na verdade são de shopping. São carros de shopping, não é carro para você, de fato, para trazer para o Sinop, por exemplo. Quantos carros desses vocês viram sendo usados em serviço? Essa semana que a gente teve alguns aí, né, aparecendo aí, uns trocando óleo, barra de direção, bomba d'água, essas coisas. Mas você pode ver que as quilometragens eram baixíssimas, 40, 50 mil quilômetros. Então, cuidado com esses carros da moda. Eu não estou falando, pode ser só um caso essencial, um caso raro de combustível adulterado que estragou o bico. Pode ser, verdade. Mas vamos falar, vamos combinar. 223 mil para arrumar a injeção do veículo, não pode, né? Não pode, não tem jeito. Não tem jeito. Entendeu? É assim, absurdo. O preço do carro, literalmente, foi avalizado entre 230 mil e 223 para arrumar. Então quer dizer, se ele fosse trocar o carro lá nessa loja, ia eu pagar 7 mil no carro dele. E vamos falar a verdade, pessoal. Não há tecnologia embarcada, não há material nobre, nada que justifique esse orçamento. Não há. Infelizmente, não há. Dá problema. E outra. Se o cliente fez as revisões todas na agência, como que não pode ter garantia? Entendeu? Claro, também entendo o seguinte. Se você botou um óleo ruim no seu carro, né? Se você botou um óleo ruim, óleo diesel ruim ou gasolina ruim, batizado, cheio de lama, de terra e tudo, é claro
que vai dar problema. E aí, qual é o problema da fabricante? Nenhum. Portanto, gente, é complicado, mas o orçamento é surreal. O orçamento é surreal. E pra gente quebrar o gelo desse orçamento de 200 mil de uma Cherokee, quem melhor pra quebrar esse gelo aí, pra trazer aquele momento de bom humor, do que ele mesmo? O Farinha Dimas. Olha aí, olha o que ele falou aí. Mandou um áudio, olha quem mandou esse áudio pra mim aí. E o áudio e umas fotos. Vejam aí, as duas fotos que ele mandou e o áudio. Boa noite, Tetão. Os caras do Jeep aí que deu PT aí falam que eu tô construindo um novo pra ele, ó. Baratinha as peças. As peças acha no ferro velho, acha qualquer lugar aí, ó. Tem peça de ômega, de peça de moto, peça de tudo quanto é tipo aí, ó. Até a do Mercado Livre. Facinho de achar. Um abraço. Quem não conhecia, esse é o Dimas Godoy, o famoso Farinha Dimas, beleza? A farinha feita de uma planta da família das eufobiáceas, eufobiáceas. Irapuã Francisco. Olá, gostaria de saber se o óleo passa mais de 50 mil quilômetros rodados. Pode ocasionar algum defeito, tipo na hora de engatar ré, dar um pequeno tranco? Irapuã, eu já vi problemas de câmbio, não desse caminhonete, em câmbios de I30, por exemplo. Um I30, aquele da I30, o câmbio travou com 58 mil quilômetros. Travou que teve que trocar o câmbio. Travou que teve que trocar. E foi tão caro para arrumar que teve que trocar. Eu não sei qual é o seu carro, mas você deve checar, trocar o óleo primeiramente, deve trocar, porque quem sabe resolve. E segundo, checar a parte de transmissão dele ali, semi-eixos. Se o seu carro for a gasolina, estação dianteira, né? Se for caminhonete, aí você vê cruzetas e rolamento do cardan e aquilo que eu falei pro nosso amigo Gilberto. Olha tudo aquilo que eu falei para ele, você olha também no seu, beleza? Mas, independente de tudo isso, manda trocar o óleo do câmbio. Dentro do protocolo Águia. Óleo, filtro, limpeza de ímãs. Show de bola? Jefferson Lins, o meu amigo que me mandou o boné, dá uma olhada aí, olha que beleza. Bom dia, meu amigo. Se houver necessidade, existe a possibilidade de se comprar esse painel completo? Jefferson, como eu comprei várias peças de painel dessa Hilux aí, eu não vesti o painel completo, mas eu acredito que sim. Se a Toyota fornecer e outra, se aumentar a demanda de peças, gente, a Toyota também ela é uma empresa, ela está aqui para vender peça. Se ela perceber que vai aumentar a demanda, ela vai começar a fornecer. Você viu aí que ela começou a fornecer peças de Bandeirantes, né? Ou melhor, da Land Cruiser. A Land Cruiser, chamada fora do Brasil, é Land Cruiser, mas é a nossa Bandeirante. E ela vai começar a fabricar peças novamente para ela. Por quê? Houve a demanda. Então, esse modelo garboso aí, eu acho que vai aumentar a demanda para essas peças e sim, vai ter essa possibilidade. Nunca vi o painel completo para ver, não procurei, né, depois que eu saí da concessionária. Quando eu estava lá, em carros que às vezes batia, quebrava, rachava alguma coisa, tinha sim para vender. Quando eu estava lá, isso há 20 anos atrás, né? Joel Santana, o que é BDA e BDM? Joel Santana, BDA é o nome do canal, o nome da oficina, minha oficina, aqui em Sinop, que trabalha com caminhonete, chama-se Águia Automecânica 4x4. E o nome do canal é Bastidores da Águia 4x4. Portanto, BDA 4x4, que é Bastidores da Águia 4x4, beleza? E BDM foi o primeiro nome do canal. Por quê? Quando eu montei o canal, era Bastidores da Mecânica 4x4. Só que a sigla BDM, ela já existe. Tanto tem uma oficina de performance que se chama-se BDM Performance, que faz essas partes de aumentar a potência dos carros via eletronicamente, ou remap ou chip. E BDM também é o nome de uma facção criminosa. Bonde do Maluco, lá pro lado da Bahia. Aí eu falei, não, vou inventar um nome mais original. BDA 4x4, beleza? Então é isso que significa essas duas siglas. Jonas Cândido, em outras oficinas eles trocariam o amortecedor e pronto. Aí na Águia 4x4 é diferenciado. Previne futuros problemas. Show! Beleza, Jonas? Gente, eu trabalhei na concessionária Toyota e lá você era obrigado a fazer revisão. Que já diz o nome, é revisão. E revisão é revisão. Você olha tudo. É uma segurança para o cliente e para a oficina. É como eu sempre digo, é o ganha-ganha. O seu carro está sempre em dias, a oficina trabalha mais, enfim. É um ganha-ganha, beleza? Obrigado, Jonas, pela consideração. Luciano Soares. O Miguel é a cara do pai, só que bonito.
Cristo. Três dias depois. Márcio Adírio, hashtag pergunte. Netão, minha SW4 japonesa está com muita folga do diferencial dianteiro, onde saiu semi-eixos e vazando óleo. Qual o procedimento? Já me falaram que dá para regular essa folga do rolamento, verdade? Abraço. Márcio Adírio, essa regulagem de folga que eles falam é aquilo que colocar aqueles calços, né? Que até já respondi em perguntas aqui. Mas, se é onde saiu o semi-eixo, como você falou, você tem que trocar os rolamentos de agulha que tem ali na ponta, beleza? Na lateral ali. Pede os dois rolamentos e os dois retentores na concessionária. E o código desse retentor é 90-311-35032. Vou repetir. 90-311-35032. O código desse retentor da lateral aí. Do rolamento de agulha eu não tô lembrado agora aqui. Mas você tem que trocar o rolamento de agulha e os dois retentores, beleza? Que se é na lateral, não dá para regular não. Eu desconheço esse serviço. Tem que trocar o rolamento de agulha. E claro, e ver se o semi-eixo também não desgastou. Que às vezes, se o semi-eixo também desgastou, você coloca um rolamento novo, mas pelo desgaste semi-eixo continua na folga. Aí, ou você leva no torno para ele encamisar ali a homocinética, né? Ou preencher ali ela e dar um passo para ficar na medida original, ou trocar o semi-eixo completo também, beleza? Mauro, Netão, qual foi o problema detectado pela MAN no filtro? Ô Mauro, eles me ligaram, né? Colocaram o filtro lá na bancada de teste deles, deixou lá, fizeram vários testes e realmente, teste de estanqueidade. Ele realmente vazou naquela emendinha, na dobra. Quando o filtro não tem aquele copo preto, né? Na parte de cima tem onde encaixa no motor ali. Não tem uma dobrinha ali? Um anelzinho de dobra? Então vazou ali, ó. Vazou ali. Eles realmente viram que vazou. Beleza? Essa semana eu gravei um vídeo, uma revisão de uma Hilux cabine simples, revisão brutal. Falando nisso, vocês gostaram do meu capacete? Esqueci de perguntar, que eu gravei o vídeo há alguns dias. Gostaram do capacete? Gostaram do acessório? Fala aí se você gostou do acessório. Eu lembrei que esse vídeo da Hilux cabine simples, eu também gravei com capacete, que ela é de uso militar, né? Aí, moçada, olha só, na caminhonete, tava vazando o filtro. E eu falei, que marca que é? Quando a gente tirou, o filtro de lubrificante tava frouxo e o filtro de combustível montado virado. Vocês vão ver esse vídeo em breve aí, vocês vão ver o que o Zeba é capaz. É aquilo que eu sempre digo para vocês. Existem mecânicos que sabem fazer o serviço e os que conseguem fazer o serviço. Qual mecânico você escolheria? Responde rapidão aí. Não sei qual é a sua resposta, mas eu vou te dar aqui o meu conselho. Você deve escolher mecânicos que sabem fazer o serviço. Porque os que conseguem fazem o serviço daquela Hilux, que vocês verão daqui a alguns dias. É, Hilux cabine simples, de uso militar. E vocês vão reconhecer o vídeo, que esse vídeo eu faço ele com o capacete, beleza? E geralmente, pessoal, é o seguinte, o mecânico que sabe fazer o serviço, ele é bem mais caro a mão de obra dele. Você não acredita que o mecânico sabe fazer o serviço vai ser mais barato, né? Por favor. E também não vai ser caro, vai ser o preço justo. Ele vai entregar algo diferenciado para você. Michael Padovani, por que o barulho do motor começa mais grosso e depois fica fino, Netão? É que esse motor, ele tinha o sonho de ser um cantor lírico. Sabe esses cantores de canto gregoriano? Aí ele tava fazendo afinação, né? Começou em sol maior, menor, aí foi para um fá maior e... Ô Michael Padovani, desculpa aí a brincadeira, tá? Não tem explicação, cara, isso é normal. Mas eu não podia deixar perder essa, né? Não sei se vocês perceberam que o celular desligou, pois é, até esquentou. Sabe o que eu fiz? Ó, que já são 18 horas, ó, já são 18 horas, eu coloquei ele no congelador, tirei lá no congelador, falei, agora você fica aí esfriando, vamos ver se você vai esquentar até terminar agora. Nuno Melo, tem como fazer a adaptação para elevar o suspiro do diferencial DS10 Trailblazer, como faz com o Hilux modelo Garboso? Nuno Melo, assim, agora de cabeça aqui, eu não estou lembrado como é que é o suspiro desses diferenciais. Mas, geralmente, dá. O da Triton, aquele traseiro da Triton, é muito bom aquele suspiro. Viu, Dimas? Viu, Cedric? Aquele suspiro traseiro da Triton é ótimo. Ele dificilmente entra água no traseiro, no dianteiro entra água também. Então, se você conseguir colocar o da Triton na caminhonete que você quer, ok. Se não,
É como eu já ensinei em vídeo aí, né? Procura o vídeo aí. É água no diferencial, solução aqui. Tem esse vídeo no canal aí. E aí nesse vídeo eu ensino a como é que faz a conexão para subir ele. Basicamente você tem que fazer uma conexão no diferencial ali, aperta ela, passa com algum produto, um veda-rosca, né, para não entrar água pela rosca dessa conexão. Prende com a braçadeira bem forte e levanta na altura que você quer. Beleza? Pessoal, e falando em procura no canal aí, vai no canal aí que você vai ver, abre a página do canal, certo? Abre uma página do canal aí, depois. Você vai ver que tá assim, ó. Início, vídeos, playlist, comunidade, canais sobre uma lupinha. Tá vendo a lupinha bem aqui no canto direito? Bem no canto direito. Da direita pra esquerda é o primeiro ícone na página inicial do canal, certo? Você vai nesse ícone aí, nessa lupinha, escreve a palavra-chave que você quer. Por exemplo, Hilux Flex. Tem inscrito me perguntou, fala sobre Hilux Flex. Poxa vida, meu guerreiro. Guerreiro, você nem procurou no canal. Escreve ali, Hilux Flex. Vai sair o resultado dos vídeos de Hilux Flex. Um outro perguntou, qual o óleo que vai no câmbio manual da Hilux? Bate aí. Já deve ter mais de 10 vídeos eu falando sobre esse óleo do câmbio manual de Hilux. Tem live, tem tudo. Então, aquela caminhonete, aquele serviço que você quer saber... Guerreiros, vocês já viram que nós estamos na linha canônica, 656 vídeos, certo? Mas tem os comerciais, tem os especiais, os dirigindo filosofando, tem os... e alguns outros vídeos que não estão nesses 656, mas o nosso canal já tem mais de 900 vídeos no total, mais de 900. Claro, eu vou comemorar os 1000 vídeos... quando a linha canônica, que é essa que tem o número, né? Hashtag e o número. Que agora, nesse exato momento, estamos no hashtag 656. Esse sabadão será o hashtag 658, né? Porque eu estou gravando na quinta, na sexta-feira vai ter um outro vídeo. O de ontem, da S10. Espero que os chevrolistas do canal tenham ficado satisfeitos, né? Ontem eu dei moral para a turrada animal da S10, né? Vocês viram, né? Então, pessoal... procura aí, se não tiver o que você está procurando, aí você pergunta para nós, beleza? Mas eu faço questão de ajudar todo mundo. Mas eu, como eu já ajudei outras pessoas com as mesmas perguntas, procura no canal aí que vai ter a sua resposta, beleza? Não estou cortando ninguém, gente, só estou dando uma dica para vocês. Às vezes a resposta que você procura já está aí, beleza? Raimundo Filho, Netão, a minha tem um barulho no velocímetro, ele fica frouxo e fazendo barulho. Eu sei, o que é isso aí? Raimundo, isso aí é cabo de velocímetro paralelo, cara. Não, Netão, cabo de velocímetro paralelo. Não, Netão, comprei de uma marca boa, cabo de velocímetro paralelo. Se tem alguma das peças de Hilux Garbosa, modelo Garboso, que tem que ser original, que eu já falei, coxinha do motor, coxinha do câmbio e cabo do velocímetro. Vai aí na sua concessionária da sua cidade aí e pede lá que está fornecendo. Hoje está na faixa de R$600. Não, Netão, mas eu paguei 70 nesse aqui, paguei 150 num de marca boa. Pois é. Fica frouxo fazendo barulho. Quer botar um que marca o ponteiro com precisão e dura 10 anos? Original. Original, beleza? Esses paralelos ficam assim, frouxo fazendo barulho. O original, além de marcar o ponteiro com precisão, o paralelo fica assim, ó. Ele vai subindo, né, a velocidade. Aí ele vai lá, marca o 100, 110 e volta. Fica assim, ó. E fazendo barulho. Ou se o seu original, ele está arrebentando. Aí quando ele vai começa a desfiar, que é um cabo de aço, ele começa a desfiar, aí aqueles fios vão pegando no conduíte externo, vão fazendo esse barulho e vão afrouxando o ponteiro. Se for original, e deve estar, eu diria que está, deve ser da caminhonete ainda. Se não, o caso que eu acho mais provável é o cabo paralelo. Por isso coloca o original. Coxinha do motor, coxinha do câmbio, cabo velocímetro, modelo Garboso, tem que ser original. Beleza? Vocês viram da iceberg aí? O cabo velocímetro dela aí? Tudo novo. Cabo de velocímetro, cabo de freio de mão, também tem que ser original. Por quê? Porque naquele puxando ali para travar, ele laceia com o tempo. Beleza? Rogério Silva, Netão, se você não revelar os valores dessas peças, você vai ser o responsável por minha falta de sono esta noite. KKKKK. Então, essas peças da Hilux Iceberg, essa caixona de peça pra ela, tudo original, Toyota, coisa linda, ficou no total de
O Carlos Silveira, o nosso ilustríssimo Silveira, dono da Negona, que trouxe aqui a caminhonete de Curitiba fazer revisão. Brutal. Netão, a União comprou algumas dessas para uso nas forças de segurança. Devolveu todas. O espaço do banco traseiro não cabe 3 homens com equipamento e armamento. Para quem não sabe, o Silveira é a autoridade policial do nosso canal. É o patrimônio policial do BDA 4x4, é o Silveira. Portanto, a União que ele chama, Sadé, é o governo, né? A União, o governo federal, comprou viaturas da Nissan, certo? E na banco traseiro não cabe 3 galalauzão. 3 cavalos, que esses tem os policiais, e o Silveira, olha, cepo de homem. Então, o que acontece? Não cabe lá dentro 3 com equipamento, com a metranca, enfim, com tudo. Então, tiveram que devolver, beleza? Comentário bastante ilustrativo do Silveira, sobre o espaço do banco traseiro. Vocês percebem que eu separo as perguntas, que eu julgo ser de âmbito de interesse geral. Vocês perceberam, ou perguntas ou comentários. Beleza? Que eu acho que todo mundo quer saber essas coisas que eu estou respondendo aqui, não é isso? Faça sua pergunta também, quem sabe ela pode ser respondida para no próximo sabadão. E se você colocar a hashtag Pergunte ao Mecânico Netão, aí que eu vou ficar alegre e vou saber que você acompanha o nosso canal. Vinícius Silva. Neto, na sua opinião, qual a melhor escolha de compra de uma caminhonete entre preço e confiabilidade? Vinícius, cara, preço e confiabilidade. Hilux, Triton, S10. É as 3 mais caras do mercado e as 3 melhores, certo? Elas serão as mais caras. Uma ou outra Ranger, vamos falar bem dela aí e tal, mas enfim. Tem vídeo de Ranger nova no canal aí, vocês tiram suas conclusões, né? Já tem vídeo de Ranger aí, 2020, pra vocês tirar a opinião de vocês aí, né? Certo? Então, cara, na sua opinião, quer comprar uma caminhonete, quer entrar no mundo da caminhonete... A Triton é excelente, mas tem a Mitsubishi que cobra caro pelas peças, certo? É verdade. Verdade. Dimas, não chora não. Mitsubishi é um pouco mais caro peça, Nissan então nem se fala. Ford então, meu Deus do céu. Então, peças melhores, S10 e Hilux. Até porque, como tem muita rodando no mercado, tem muita peça de marca boa pra você comprar, que não precisa ser original, certo? Tem muita peça de marca boa. Portanto, se fosse para comprar, eu, obviamente, vou comprar uma Hilux, sempre. E, no seu caso, ficava entre as duas, Hilux e S10, beleza? E, para encerrar o Pergunte ao Mecânico Netão de hoje, como já é tradição, WWilliam987. Ele falou assim, bom dia, Netão. Para mim, essa garantia só se deu por causa de que você tem um canal no YouTube e não aconteceu nada de mais grave com o motor. Queria ver se tivesse vazado todo o óleo. Aí sim poderíamos ver a prestatividade da MAN. Estou à disposição para ouvir argumentos. W7, concordo com você, cara. E vou te contar um caos de oficina. Um dia chegou uma autopeça aqui e importou as peças. Usou uma marca... O nome era bem ruim, o nome. O nome era tão ruim que era gíria para peça recuperada. E o nome veio lá da China, não sei de onde lá. Muito bem, aí vieram, trouxeram os pivô aqui e tal, os pivô, entre aspas, bonitos, mas que não entrava na bandeja, tinha que lixar para entrar. Garantia total de 3 meses. Aí eu fiz a pergunta de US$1 milhão, que é essa aí que você perguntou. Tudo bem, a garantia de 3 meses, mas peça e mão de obra? Sim, peça e mão de obra. Aí eu falei, mas vem aqui, e se um pivô desse escapar e o pneu batendo para a lama? E se capotar a caminhonete, se estourar um pneu, vai pagar tudo? Ele falou, não, aí não. É só peça e mão de obra. O que vier depois não tem garantia. Causa de oficina. Netão, você está dizendo que amanhã é assim? Não, não estou dizendo que amanhã é assim. Eu estou dizendo que eu fiz a mesma pergunta num pessoal que trouxe uns pivô e um monte de peças da China. Só deu para a cabeça deles essas peças. Não estou falando que as peças da China são ruins. Até porque mesmo tem muitas fábricas boas lá. Eu estou dizendo que você escolhe o que quer trazer de lá. Certo? Mas enfim, a China não é aqui agora o nosso tema. O tema é a MAN. WWilliam, nós vamos fazer o seguinte, cara. Nós vamos fazer uma live com a MAN. Fica de olho na live aí, que eu não me lembro de ver você na live. Toda terça-feira, 20 horas de Brasília. Você já participou de uma live? Não estou lembrado aqui agora, WWilliam. Mas faz o seguinte, participa dessa da MAN e faz essa pergunta lá. Faz essa pergunta e eu repasso para o cara da MAN. Vamos ver a resposta dele. Pela resposta dele, a gente vai saber... Qual que é a da MAN? Mas eu já digo de antemão. Qualquer garantia, além da peça em si, vai ser necessário ter uma perícia,
necessário ter um cuidado a mais. É bem diferente. Eu vou falar logo para vocês. Sabe por quê, William? Porque, cara, eu já vi muita... A pessoa boa paga pela mal intencionada. Quantas pessoas não sabotam a peça em busca de uma garantia de indenização? Aí a mãe tem que se resguardar disso. Nesse caso, foi só o filtro? Beleza, eles foram muito bem. Foram muito bem. Vamos se colocar no lugar deles também, né? Ele não pode simplesmente ficar dando garantia para toda vez que chega uma peça lá. Por exemplo, se for um motor. Ah, fundiu o motor porque o diesel, o filtro travou e... a válvula travou e... Não circulou óleo, travou o motor. Eles vão ter que dar aquele filtro, levar para garantia. Inclusive, olha que coisa interessante. Essa marca de pivô que eu falei para você, também trouxe filtros. E um filtro dele travou. É o quê? Ela trouxe filtros também. Trouxe filtros, a linha de filtro completa, todos os filtros. E um filtro lubrificante dela, de uma Hilux, travou, fechou assim, e o óleo circulou, fundiu o motor. E aí eu não sei o que foi virado essa garantia para lá, só sei que tinha um engenheiro mecânico envolvido, estava fazendo o laudo do motor, porque o cara entrou na justiça, porque obviamente a marca não deu a garantia, porque fundiu o motor, entendeu? Então, mas nesse caso da mãe, eu vejo, cara, você falou, né, porque eu tenho canal no YouTube. Eu já falo para você que já teve outros casos que, com canal, com tudo, que a marca não deu garantia, mas eu não falei nada, deixei para lá, entendeu? Deixei para lá. Teve caso que a gente entrou aqui, o Diogo aqui já, a gente ligou atrás da garantia de uma peça, aí a pessoa começou com aqueles empecilhos que eu disse, e só quebrou a peça. Qual que é a nota fiscal, qual que é a data de compra, se comprou de quem, distribuidor, que carro foi isso, manda foto do carro, manda, sabe aquele monte de empecilho? Tudo dados facilmente coletáveis, certo? Mas vários empecilhos... Você vai percebendo que eles estão negando a compra. Aí ele manda ligar você num número lá, que nem mais 0800, aí você tem que pagar para ligar. Nesse número ninguém atende. Quando atende, você tem que contar a história. Aí passa para outra pessoa, essa outra pessoa tem que contar a história novamente. Sabe a tática de cansar o cliente? Então, não vou falar quem é essa marca. Então, eu da mano foi assim. Agora, cara, a gente tem que pagar para ver, certo? A gente tem que pagar para ver. Eu com canal, com tudo, essa marca me tentou daquela... enrolada na gente. Cara, tem um dia que acontecer, a gente vê o que vai rolar. E eu te convido a aparecer na live da Man para você fazer essa pergunta para eles, beleza? E como eu disse, é o WWilliam987 encerrando mais um vídeo de sabadão. Então assim, acabou o sabadão do BDA. Ah! Para nossa tristeza! Moçada, guerreiros, espero que tenham gostado de mais um sabadão, certo? Amanhã, não percam, amanhã, domingo de manhã, 9 horas de Brasília, um dirigido e filosofando, que dessa vez eu fui prolixo demais, eu acho, não sei. Duas horas de duração e mais. Eu descobri que o meu programa de edição de vídeo só vai até 2 horas. Que passou de 2 horas, ele não foi mais. Por sorte... O vídeo encerrou com 2 horas também. Beleza? Então, amanhã, o primeiro vídeo que alcançou 2 horas de duração aqui no BDA 4x4 é um dirigindo e filosofando. E espero que eu tenha mantido a pegada de conteúdo da mensagem do começo ao fim. Afinal, 2 horas falando, só falando, tem que ter alguma coisa interessante. Espero realmente que vocês possam assistir e... me basta o feedback aí do que vocês acharam da mensagem de domingo de manhã, tá? Corpo, alma, espírito, que nós somos, o ser humano é composto de corpo, alma, espírito, e o que, que essas três características têm, significam na nossa vida diária aqui, na nossa trajetória humana na Terra, beleza? Domingo de manhã, show de bola? Gostaram aí? Participação dos inscritos, do Dimas Godoy tirando onda, um inscrito filmou a Garbosa na estrada, vocês viram? A Garbosa usando o Power Diesel. Repetindo, eu coloquei esse aqui 2 tanques e coloquei esse aqui para viajar, indo e voltando, certo? Então, nessas caminhonetes mais bomba mecânica, usa esses 2 aqui, certo? Power Diesel e Max Diesel. Diesel S10,
esse tratamento intensivo. Caminhonete antiga, não está conseguindo diesel comum para usar, tem que usar S10 obrigatoriamente, cada tanque colocar um desse aqui. Você não vai estragar bomba e bico. E guardar o B12 prêmio para todos os carros e nas caminhonetes mais antigas, B12 turbo, beleza? Deixa eu pegar o B12 turbo aqui para mostrar para vocês logo. Já vou mostrar para vocês o B12 turbo aqui, ó. E aqui, esse é o tradicional P12 Turbo, mais tradicional é possível. Quem nunca viu esse óleo, esse aditivo, né? Quem nunca teve contato com esse aditivo na vida aqui? Então, mais tradicional é impossível. Portanto, produtos de alta qualidade, estou usando a minha caminhonete, estou testando. O Nilton Eduardo também está testando. E Bardal, moçada, a gente sabe, é empresa centenária. Netão, mas óleo precisa de aditivo? Óleo Repsol, como Repsol, não precisa. Mas isso aqui é uma carga, é uma blindagem do motor. Isso aqui é uma blindagem para o motor. Esses dois aqui, né? Os B12 é para linha de motor. E esse, a linha Max aqui, ó, Max Diesel, Max S10 e Power Diesel, é para o combustível, certo? E fazem diferença sim, viu? Fazem diferença. Eu vou me planejar, vou me programar, fazer um vídeo mostrando esses produtos com detalhadamente, cada um. Beleza, moçada? Gostaram desse vídeo aí? Eu não vou mandar mensagem hoje, que a mensagem toda vai ficar para amanhã no vídeo de Dirigindo e Filosofando. Show de bola? E já que é vídeo de sabadão, não podemos encerrar de outra maneira, senão com a mensagem das gêmeas. Oi, gente! Eu tenho uma novidade muito legal para contar para vocês. O canal do Tio Neto tem 30 mil inscritos e está bombando, né, Ana Luísa? É sim, então não se esquece de dar o sonho, se inscrever no canal e tocar o sininho das notificações. O coração. Beijo, Tio Neto! Show de bola? Já se inscreveu no nosso canal? Já deu like nesse vídeo aí? Quer sua pergunta respondida? Manda aí nos comentários aí, hashtag Pergunte ao Mecânico Netão. E a pergunta, sábado, no próximo sábado, ela pode ser selecionada, ok? Águia Automecânica 4x4. Respeito por você. Respeito por sua caminhonete. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. E aqui, lhe abraço. Aquele abraço ao Jefferson Lins e família aí. Deus abençoe a todos.